dia pra mim está tudo bem. Hoje é meu aniversário e hoje eu vou comemorar ele comendo hambúrguer. Então, gente, isso aqui na minha casa, isso aqui no banheiro, né? Então, bora lá, vou mostrar a mesa como que tá pra vocês. Porque tem que arrumar, eles estão fazendo ainda o hambúrguer. Oi. Gente, estou aqui na cozinha e a mesa tá assim. E a minha irmã, que ela não quer aparecer, e a minha mãe. Não, oi, mãe. Oi. Gente, agora eu vou responder os comentários lá do Facebook e jogar um jogo super legal. Bora lá. Deus, que minha irmã botou pra mim, tá, olha, no Facebook. Gente, agora que eu já respondi todos os comentários, eu vou jogar esse jogo que eu gosto muito. É muito legal e eu vou jogar aqui e eu depois... Como que ficaram, tá, o hambúrguer. Bom, ai, gente, agora eu estou fazendo refrigerante. Gente, e agora eu vou comer meu hambúrguer com meu refrigerante. E a minha irmã tá aqui, eu vou dar o ketchup, que eu gosto de ketchup. Tá aqui, gente. Que delícia, gente. Eu amo ketchup, gente. Que delícia. Isso aí, mano. Que delícia. Eu vou comer o meu, gente. Vou comer meu hambúrguer. Que é esse. Tá gostoso, Duda? Você gostou da surpresinha? Bastante hambúrguer pra você comer, ó. Então, gente, foi esse o vídeo. Você dividir com seus irmãos. Então, gente, foi esse o vídeo. Um big beijo e um beijão.